Portal de Notícias CE. Você conectado com as notícias de todo o estado do Ceará, do litoral ao sertão, do interior à capital. Onde a notícia estiver acontecendo, informação regional com credibilidade e dinamismo. Olá para você que nos acompanha, vamos às informações do município de Madalena e o plantão policial das últimas 24 horas. Motorista é assassinado em Madalena e suspeito de homicídio morre em confronto com a polícia. Um homicídio registrado no início da noite desta quarta-feira, 9, do centro da cidade de Madalena, deixou os moradores da pequena cidade do Sertão Central assustados. Segundo informações da polícia, logo após o crime que aconteceu em uma oficina a cerca de 200 metros da casa da vítima, Éber Queiroz Salgado, 42 anos, estava consertando seu caminhão-pipa. E equipes da Polícia Militar, com o reforço do BP Raio de Canindé, passaram a procurar pelos criminosos. Alguns suspeitos foram localizados e houve troca de tiros. Um deles acabou tombando sem vida durante o confronto. O suspeito, que morreu ao trocar tiros com os policiais do BP Raio de Canindé, era um adolescente de apenas 16 anos. Chegou a efetuar 4 disparos contra os policiais. O crime está sendo investigado pela Delegacia Regional de Canindé. Os motivos ainda estão sendo apurados, mas ele foi reconhecido como autor da execução do motorista, informou um policial. Sobre a morte de Ebinho, como era conhecido, motorista de caminhão-pipa, uma fonte informou à polícia que ele estava consertando o seu caminhão, estava deitado, consertando o diferencial do veículo e foi surpreendido por 2 homens que se aproximaram numa motocicleta. O garupeiro efetuou os disparos. A vítima foi atingida por 8 tiros e ainda chegou a ser socorrido para o Hospital Municipal Mãe Totônia, mas não resistiu aos ferimentos. Ebinho era servidor público, motorista da Prefeitura Municipal de Madalena e, infelizmente, acabou sendo executado no início da noite de ontem. Devido à morte do servidor público e o acontecido na cidade de Madalena, a prefeita do município, Sônia de Oliveira Costa, suspendeu a programação desta quinta-feira em homenagem aos 31 anos do município de Madalena, que será sábado, uma programação inteira. Durante a semana estava sendo executada, mas hoje está interrompida, cancelada, passando assim a programação para o dia de amanhã. Com informações do Sertão Central, mais precisamente de Madalena, Valdeni Silva, para o Portal de Notícias CE. Portal de Notícias CE, você conectado com a região 24 horas por dia.